Um abraço para todos os músicos lagartenses, né, que se encontram por aqui, e que Sergipe tem muita coisa boa, a gente precisa só valorizar mais e agradecer a presença de vocês. O artista sem vocês presente não tem nada, não tem nada bom. Obrigado a todos, viu? Arrasou! Tem mais ainda? Música? Oh. Como é que é? Essa música é um hino.